Quero agradecer, só tenho que agradecer mesmo, porque é uma grande oportunidade, isso me lembra muito teatro, eu amo fazer teatro, essa adrenalina, esse contato com o público, isso é muito legal. Oi. Beijão aí, família, mamãe, papai, foi por isso, eles nem sabiam, né, eles nem Mentira. Sabem. Minha mãe achou que eu ia pro BBB, ela me mandou um áudio, isso ajudou muito, filho. A Olha diferença só. É que ele fica confinado na fantasia. É. Ele é pai de Ana Alice, que tem 7 anos de idade. Ele teve Ana Alice com 16. Ô, Ana, agora tá vendo o papai e você já pode contar pra todo mundo que o papai é o robô mais amado do Brasil. Não é? Ah, maneiro, cara. Pense, fale, compre, beba, leia, vote, não se esqueça. Não, senhor, sim, senhor, não, senhor, sim, senhor.